A barata circula tranquila na parede da cozinha da padaria. E além dessa, havia muitas outras. Na foto é possível ver um rato saindo do ralo, atraído por um pedaço de queijo jogado no chão. Também dá para ver veneno para rato no chão do depósito de alimentos, sem nenhum cuidado. Insetos mortos, ralos de esgoto abertos e muita, mas muita sujeira. Os flagrantes foram feitos durante fiscalização da Vigilância Sanitária, PROCON e Delegacia do Consumidor. A padaria que fica no setor leste universitário foi interditada, multada e 340 quilos de alimentos estragados foram recolhidos. Os fiscais encontraram produtos vencidos, geladeira enferrujada, freezer estragado e fezes de ratos em meio aos alimentos. Na parte do consumidor, tinha um ralo aberto, eles colocaram um cesto de lixo, né? O ambiente tornava tudo que se fazia ali impróprio. A questão da refrigeração, os freezers não estavam dando a temperatura ideal para aquilo continuasse conservado. Por exemplo, o presunto estava babando, a mussarela estava mofada, né? Em abril deste ano, a Vigilância Sanitária esteve na padaria e constatou uma série de irregularidades na estrutura da empresa. O dono foi notificado e recebeu um prazo para fazer as adequações. Só que nesta semana, quando a fiscalização voltou, nenhuma melhoria havia sido feita. E o pior, a situação estava ainda mais grave. Ele foi fiscalizado pela Vigilância Sanitária no mês de abril e foi imposto a ele uma série de correções no local. Essas correções não foram realizadas e até mesmo foram pioradas no local. O dono foi preso em flagrante, mas pagou fiança e vai responder por crimes contra as relações de consumo em liberdade. A Polícia Civil pede, solicita à população, nossa parceira, que através do telefone 197, totalmente anônimo, ou através da Delegacia do Consumidor, no telefone 3201 1529, nos informe dos estabelecimentos que eles desconfiam de alguma prática irregular. Nós iremos proceder uma investigação e, sendo o caso, chamaremos os órgãos parceiros para fazer uma fiscalização mais adequada e mais com maior profundidade nesse local. Se você não tem condição de abrir e respeitar a legislação, é melhor fechar.